Que diabo que esse telefone toca o dia inteiro. E meu pai, quando tocava o telefone, ele ele ia atender, ele pegava o telefone, ele ficava mudo. Ele só falava quando a pessoa, papai, é. fala lou. Como que eu vou falar, Lu? Quem ligou é que tem que falar. Mas <laughs> já era assim, né? Quem que tá falando? O que, que tu quer? Tu quer falar com quem? E meu pai, você falava assim, pai, se alguém ligar. O senhor não sabe onde eu fui, com quem eu estou, nada. Meu pai não falava. Agora, se falasse para a mãe, mãe, se alguém ligar, a senhora não fala onde eu estou, com quem eu estou, para onde eu fui, nada. Hum. Era besteira.